Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, como era no princípio, agora e para todo sempre. Amém. Paz e bens, paz e luz à parte do Senhor Jesus. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas, meus irmãos, minhas irmãs, a este canal. E se você chegou, se você descobriu esse canal, se você acha que foi por acaso que você chegou até aqui, nada por acaso, meu irmão, minha irmã, escute, preste atenção, absorva, reflita. Talvez Deus esteja falando com você. Sim, muitas vezes Deus nos manda mensagem, Deus quer falar conosco e nós, na nossa ignorância de querer enxergar só aquilo que nós achamos que é bom ou que não é, não abrimos os nossos olhos, os nossos ouvidos, os nossos corações para ouvir o que Ele tem a nos dizer, a nos mostrar, o que Ele quer para cada um de nós. E eu garanto, meu irmão e minha irmã, que o que Ele quer para cada um de nós é o melhor. É o melhor para mim, é o melhor para você. E esse melhor de Deus não tem comparação com o que você, com o que eu, com o que nós achamos de melhor para nós. Porque o melhor de nós é nada. Mas o melhor de Deus é tudo. Por isso, meu irmão e minha irmã, preste atenção. Absorva. Vai deixando logo seu like positivo ou negativo. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E vamos juntos nessa unidade de fé, nessa conversa, nesse bate-papo, nesse momento de reflexão diário, onde Deus nos dá a oportunidade de estarmos unidos e caminharmos com Ele. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, vamos juntos, vamos absorver. Meus irmãos e minhas irmãs, ontem de madrugada, na verdade eu tinha feito um vídeo, porque Deus me mostrou umas mensagens, mas gravei, fui mudar o modo de gravação, gravei com o celular, enfim, quando eu achei que estava gravado, que fui desligar, na verdade, não tinha gravado nada, não ficou nada. Por isso não coloquei nenhum conteúdo ontem neste canal. Mas foi feito, e foi feito uma bela oração. Não porque eu fiz, não, porque eu não faço nada. Mas foi linda porque foi inspirada, e eu coloquei todos vocês em oração, como sempre coloco. Meus irmãos e minhas irmãs, Deus me falou muito ontem de madrugada, como o vídeo não foi no ar aqui, eu vou repassar. Porque muitos de nós reclamamos que falamos, oramos e Deus não responde, principalmente nos momentos difíceis de nossas vidas, parece que Ele não está conosco, parece que Deus simplesmente não existe, não se faz presente em nossa vida, não comparece para nos dar apoio físico, mental, espiritual. Parece que Ele nos abandonou.
E Deus me falou: meus filhos e minhas filhas, por que pensas assim de mim? Sou o Criador, vos criei. Vocês são obras de minhas mãos, mas mais do que isso, do meu coração. Vos fiz a minha imagem e semelhança, e não por acaso, porque vocês são um pedaço de mim. Ando com vocês desde antes de vocês existirem, pois já sabia o nome que seria escolhido. Já estava com cada um de vocês, e vocês ainda duvidam de mim. Meus filhos e minhas filhas, se vos chamo como tal, por que faria diferente? Sou um pai que ama, que educa, que quer o melhor para seus filhos e filhas. Mas duvidais de mim. Todos os momentos da vida de cada um de vocês estive presente. Mais do que isso, fiz e livrei cada um de vocês de tantas coisas erradas que vocês mesmos procuraram. Sim, porque apesar de estar com vocês o tempo todo, todo o tempo, vocês se afastam de mim e vão procurar caminhos que vocês acham que é o que seria melhor para vocês. E nessas andanças de vocês, vocês caem, tropeçam, se machucam e, por incrível que pareça, colocam a culpa em mim. Aquele que vocês abandonaram, deixaram, soltaram as mãos e procuraram outra direção, outro caminho. Foram procurar prazeres, conquistas. Participaram de festas, bebedeiras, orgias. Praticaram mal, muitas vezes mataram, roubaram, enganaram. E as consequências, os erros de cada um, infelizmente, tem que ser cumprida. Não posso evitar, porque eu sou a pura justiça e amor e a verdade, mas não porque eu vos abandonei, e sim porque vocês me deixaram. Vocês vivem num mundo hoje tão diferente do que eu criei. Vocês transformaram a alegria em tristeza, a paz em guerra, o amor em ódio. Vocês se desviaram porque acham que eu não existo e não estou com vocês. Mas eu estive, estou, estarei a vida toda com vocês, indiferente dos teus erros. Eu espero e aguardo ansiosamente pelo arrependimento, pelo pedido de perdão. E se for de coração, assim o perdoarei. E vocês não terão mais culpa. Mas um conselho vos dou:
Retorne o mais rápido possível. Transforme-se a vida de cada um de vocês. Como se vocês nascessem de novo, com uma nova vida, com novos hábitos saudáveis, principalmente espiritualmente. A distância que vocês estão é muito grande. Não sei até quando esperarei por cada um, porque os dias estão se aproximando e gostaria e quero estar com todos, mas não posso obrigá-lo, não posso obrigá-los a voltarem a mim, porque sou amor, sou paz, sou misericórdia, sou a pura compaixão. E não forço a ninguém a retornar a mim. Mas espero que cada um de vocês venha o mais rápido e mude em pensamentos, em atos, em palavras, em atitudes que demonstre realmente esse amor para comigo. Obrigado por me ouvir. Assinado, o Pai do Puro Amor, a salvação e a redenção, Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, não preciso falar mais nada. Nós desviamos dos caminhos constantemente, nossa vida inteira, toda vida, a vida toda. Mas Deus ontem foi bem claro comigo, e eu fiz o vídeo, mas eu não tive tempo de refazer logo em seguida, porque tinha muitas coisas a resolver. Não dizendo que o mais importante é Deus sempre, mas Ele acalmou meu coração e falou: na hora certa você vai falar, e aqui estou. Aproveitando, eu gostaria de falar só um pouquinho mais sobre a união entre o homem e a mulher. Hoje em dia tem várias uniões, quem sou eu para questionar? Mas eu gostaria de falar que quando nos unimos, é a mesma coisa de nos unirmos a Deus. Se eu estou unido com Deus, eu tenho que aceitar entre os seus mandamentos, as suas regras, os seus ensinamentos, os seus exemplos de como agir. Por mais que achamos muitas vezes que não podemos e nem devemos, mas temos que compreender que é o melhor para nós. Do outro lado, quando estamos casados, o marido, a esposa, ou vice-versa, enfim, as uniões, temos que tentar ser flexíveis, entender e conversar. Um casal só anda junto se estiver nesse matrimônio espiritual com Jesus, onde Jesus é o centro dessa união. E assim, um compreenderá o outro e ajudará o outro, e vice-versa. Porque a união tem que ser, volto a repetir, tem que ser toda ela entregue a Jesus, para que Ele conduza esta união, para que assim ela possa passar
por várias situações difíceis, discordância, muitas vezes brigas, discussões, mas passar saudavelmente por cada um das barreiras, dos obstáculos, e assim continuar unidos por muitos e muitos anos, até que a morte os separe. Eu poderia falar por toda a eternidade, mas o casamento não existe após a eternidade, porque seremos como os anjos do céu, irmãos e irmãs, unidos a Cristo. Por isso, meu irmão e minha irmã, ore a Deus, converse com Deus, deixe Deus agir no seu casamento, na sua união. E assim faça e fortaleça a vida de cada um de vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Como era no princípio, agora e para todo sempre. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, hoje, dia 5 de abril de 2020, mudança chegando, Senhor, porque vós nos libertou. Sim, nos libertou, ó Senhor Jesus. Vós, com vosso amor, como falaste lá no passado, o ano passado, que tudo isso iria passar, quem acreditasse e cresce em vós, que seja uma fé verdadeira, e assim passará, ia passar por essa turbulência que está acontecendo no mundo, principalmente agora para o Brasil. Mas estamos firmes e fortes em vós, Jesus. Por isso, obrigado, Senhor, por estar conosco e nunca nos abandonar. Ó Deus Pai Todo-Poderoso, em nome desse Senhor que acaba de falar, segurar, que esse vosso Filho amado, Jesus, esteja na vida, nas uniões, dos casamentos, dos matrimônios. Senhor, seja a unidade que segura e mantém o casamento, que possam todos unir-nos a vós, passar pelos turbulências, dificuldades que é um casamento, mas passar com honra, com louvor, com glória a Deus, porque estamos unidos e o que Deus une, o homem jamais separa, porque é eterno. O amor de Deus é eterno para com cada um de nós. Por isso, Senhor, abençoa principalmente os casais, em especial um, que vós sabeis quem sois, Senhor. Não vou citar o nome aqui, mas vós conheceis muito bem, por essa família, essa filha, que ora e quer a união dos pais, pelos pais, para que passe esse momento meio crítico, mas que lá na frente olhe e veja os olhos de amor que Deus passou junto com eles. E assim também, Senhor, por toda a humanidade, por esse momento difícil, para que todos possam voltar a vós, enquanto ainda é tempo, porque vós espera ansiosamente por cada um de nós a nossa mudança espiritual, que possamos reconhecê-lo, Senhor, e adorá-lo em corpo, alma, em espírito, que possamos abrir os nossos corações, a nossa alma, rasgando assim, para que vós viva para todo sempre em cada um de nós, em nossos atos, nas nossas palavras, em nossas atitudes, no nosso modo de viver. Senhor, tenha misericórdia de todas as almas do purgatório e salva, Senhor, cada uma delas,
Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, com a intercessão de Nossa Senhora São Padre Pio, todos os santos e santas do céu, arcanjos e querubins, por todas as vítimas dessa doença e de outras que são mascaradas, mas que faleceram, Senhor, conduza pelos vossos caminhos. Salvai-as, Senhor, da escuridão, da morte eterna, por todos os parentes, familiares dessas pessoas falecidas, para que tenham força e continuem unidos a vós, por todos os médicos, enfermeiros, todas as pessoas que trabalham nos hospitais na linha de frente, pelo pessoal da limpeza, por todos, Senhor. Principalmente pelo Brasil, Senhor, terra de Santa Cruz, que a vossa cruz seja a nossa salvação, como sempre foi. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal e males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita são vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o corpo, sangue, alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, presente em todos os sacrários, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferença com que Ele mesmo é ofendido, pelos méritos infinitos de seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores, onde eu me incluo, Senhor, e aqui estou ao seu dispor para ser conduzido pelo vosso Espírito, para ser um instrumento das vossas mãos, um instrumento da vossa vontade. Que desça, Senhor, as vossas bênçãos únicas, universais, as bênçãos infinitas de amor, de paz, de misericórdia, de cura e libertação, as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, paz e bens, paz e luz. Deus abençoe a cada um de vocês, os lares de vocês, a união dos casais, a união da família, porque muitas vezes tomamos decisões lá atrás, encontramos a pessoa que achamos que é aquela que queremos passar nossa vida junto. E achamos que sempre vai ser maravilhas e vai ter momentos difíceis, de dificuldades. Mas nós escolhemos, então vamos ser fortes, firmes em Cristo Jesus. Vamos fazer essa unidade com Cristo Jesus para que Ele, sendo o centro dessa união, dessa família, desse lar, possamos passar por todas as dificuldades juntos, unidos. E assim veremos e encontraremos a verdadeira felicidade, que está unicamente, exclusivamente em Cristo Jesus. Deus abençoe. Hoje, novamente, terça-feira, dia 5 de maio de 2020.
Se você chegou até aqui, deixa o seu like se você gostou. Se não gostou, pode dar negativo, não tem problema, mas deixe. Não segure o like, não. É só um cliquezinho, positivo ou negativo. Mas dê, é muito importante. Se inscreva no canal se ainda não é, ou se não, recomende para alguém se você acha que tem algo de interessante, de proveito aqui para você e para outros irmãos e irmãs que possam estar precisando ouvir a palavra, os ensinamentos de Deus. Pessoas que precisam estar na presença de Deus. Esse Deus que nos livra de tantos males, de tantas dificuldades, nesse momento tão obscuro de nossas vidas, com tanto desemprego, com tantas mortes, não do corona, mas de tantas doenças que hoje em dia morrem e não estão nem aí. Enfim, que Deus possa ser o nosso arco-íris, o nosso cajado, a nossa viga de sustentação na nossa casa, nos nossos relacionamentos, na nossa família, no nosso lar, no nosso trabalho, em tudo que formos fazer. Vamos entregar primeiramente a Deus, para que Ele possa nos conduzir adiante. Amém? Paz e bens, paz e luz da parte do Senhor Jesus. Deus abençoe infinitamente cada um de nós.